dia, turminha do Almas Intuitivas. Eu hoje precisei, de verdade, fazer uma caminhada meditativa para dar uma limpada na minha mente. Senti que eu estava precisando desse momento e eu moro bem pertinho da USP e resolvi vir aqui. E de verdade, eu estou num lugar muito mágico aqui, que sempre que eu venho caminhar, vocês estão vendo, ó, que eu digo que aqui é tipo o cantinho, né, da elevação espiritual. Ele é rodeado dessas pedras, né, tem umas árvores e tal. Então as pessoas também ficam aqui, meditando um pouquinho. E aí me deu Um vontade vídeo de com a leitura do meu tarô xamânico, que foi um presente lindo de aniversário que eu ganhei recentemente, né, e fazer essa dinâmica aqui com vocês, né? Eu vou pausar o vídeo para pegar o tarô xamânico e aí eu explico como que vai ser essa leitura intuitiva, né, da carta que a gente vai tirar. Topa? Então vamos nessa. Então como é que vai funcionar, tá? Esse vai ser um vídeo bem divertido de fazer, bem improvisado. Mas às vezes a gente tem que colocar, né, nossas ideias em ação, mesmo que a gente não tenha um recurso certo, a gente usa a criatividade para fazer isso. Este meu oráculo, então ele é composto de dois baralhos, né, dois grupos de cartas, tá? Esse grupo grande, ele traz uma palavra. E esse grupo pequeno, ele traz uma imagem xamânica, que eu tô com um livro aqui, e aí eu vou ler o significado desta carta. Como é que vai ser o processo? Primeiro eu vou tirar essa carta aqui, a gente vai ver qual é a palavra, eu vou dar uma pausa no vídeo, por quê? Porque você precisa parar para refletir e sentir a carta que saiu pra gente agora, tá bom? Que eu também vou fazer o meu exercício comigo mesmo, ok? O que que significa isso, esta palavra, nesse momento em que eu estou assistindo o vídeo. Gostou? E depois eu vou colocar essa segunda carta em cima dessa palavra pra gente ver a composição do todo. Vamos ver se vai dar tudo certo, tá bom? Tô curiosa aqui como que vai ser o resultado final. Então vamos lá, tô aqui, ó, embaralhando o primeiro montinho, tá? Então vamos ver que cartinha que vai pular aqui pra gente, tá certo? Vamos lá? Aqui, veio essa, ó. Eu vou colocar aqui para vocês verem. Veio a carta da mudança. Eu vou pausar o vídeo um pouquinho para que vocês reflitam por que que essa palavra veio agora para a vida da gente, o que é que ela representa. Continuando, agora vou para o meu segundo montinho de cartas, né, desse mesmo oráculo. Que aliás é muito lindo, tá? É um presente realmente que eu ganhei, que me encheu o coração de alegria. Obrigada, amiga, que me deu isso, Andréa. Bom, vamos lá. Veio aqui, essa aqui. Pulou essa aqui pra mim, ok? Olha só. Veio a carta da criança inocência. Olha que lindo. Eu também vou pausar um pouquinho para vocês olharem para essa carta, ver o que que chama atenção, onde que bate no seu corpo, no seu coração, na sua mente, o que que ela traz. Traz alguma memória, né? Traz algum sentimento? Para um pouquinho e sente a carta. Olha só. Agora a gente junta as duas cartas, a mudança, né, com a criança, a inocência, certo? Isso. Fui lá aqui conferir. Ok? Mais uma observação nessa carta. E agora eu vou dar um pause de novo, vou pegar o livro, vou me posicionar em outro lugar para ler o significado da carta da criança, da inocência, para que a gente possa entender o que que é essa junção da mudança com a criança, com a inocência. Então vamos lá agora, eu vou mostrar a foto, né, da página da carta que a gente tirou da criança, para a gente refletir um pouco juntas e juntos sobre o que que o oráculo trouxe aqui para a gente, tá bom? Eu vou colocar a carta aí na tela. Do arquétipo da criança, observamos que a criança é pura, alegre, que para ela não existe barreiras e não há limites. A criança é puro amor, que é a mais pura essência divina. Ao longo de nossas vidas, quando vamos nos tornando adultos, permeando um caminho onde se faz necessário a responsabilidade de tantas coisas para dar conta da vida adulta, e não paramos para olhar para dentro de nós e se perguntar onde foi que perdemos a força espontânea e pulsante, onde deixamos nossos sonhos, talentos, amor incondicional e tantas outras coisas. Se a criança se apresentou para você, é porque está sendo convidado a olhar que tipo de adulto se tornou, quais as atitudes que você pode fazer para melhorar sua vida, se inspirando e deixando o fluir da alegria e do amor para fazer parte novamente de você. Bom, agora é hora da gente refletir juntos, né, sobre, né, tanto a primeira carta, a carta da mudança e a carta da criança.
né, da inocência. Eu vejo que aqui trouxe para a gente, talvez a gente esteja passando por um momento na vida da gente, momentos de transição, enfim, que a gente pode estar sendo muito cobrado pela vida, pelas nossas responsabilidades, né? E isso está levando a gente a um endurecimento. E talvez a gente tenha que aprender isso, essa postura mais resiliente, essa postura mais flexível. Me veio aqui a figura do bambu, sabe? Então é o bambu que enverga, mas não quebra, né? Ele permanece flexível, né? Diante de todos os ventos, de todas as ventanias e intempéries, sabe? Então, assim, e a carta da criança, ela traz também pra gente, ela nos alerta sobre isso, né? É aquele ímpeto, aquela energia, né, do fazer, de brincar, de sorrir, de se divertir, que a gente tinha quando a gente era criança e que ainda existe dentro de nós. Por incrível que pareça, a nossa criança interior, ela pede isso pra gente, que de vez em quando a gente solte as amarras, né? A gente saia um pouco dos papéis que nos exigem, que nos exigem tanta, dureza, né? Tanta seriedade frente à vida, sabe? É interessante que fazer o vídeo assim ao ar livre, né? A gente também acaba interagindo também com tudo que acontece em nossa volta. E isso também tem a ver com a mensagem de hoje, né? Essa coisa da mudança. Tudo está em permanente, transformação, mudança, né? E quando trouxe para a gente a carta da criança e da inocência, talvez esteja vindo para nos dizer: olha, para um pouquinho, olha um pouquinho para trás, não se esquece de quem você já foi um dia, sabe? É isso que veio para mim. Eu desejo realmente que esses dias você faça algo, né? Que não precisa contar para ninguém. Faça algo por você, mas que revele a sua criança, a sua inocência, a sua alegria, da sua criança interior. Você gostou do vídeo? Não esquece, então, comenta aqui o que que você achou, o que que veio para você, né? Desde a primeira palavra até a segunda carta. E já se inscreveu aqui no Almas Intuitivas? Faça isso. Eu acho que é muito importante a sua participação, né? Inclusive para me motivar a continuar fazendo esse trabalho para você, tá bom? Um beijo, ótimo dia, ótima tarde, ótima noite, dependendo aí do horário que você está assistindo esse vídeo.